Olá, tudo bem? Sou a doutora Tânia, cirurgiã dentista da Oral Sim. O tema de hoje é: o bruxismo pode danificar os implantes? O bruxismo ele pode sim prejudicar o implante dentário, como ele pode prejudicar a dentição natural. O bruxismo é o ato de ranger os dentes. Normalmente as pessoas têm esse ato dormindo, é um ato involuntário, mas algumas pessoas fazem, principalmente quando o trabalho delas exige muita concentração. Então, às vezes eles têm o ato de ranger, que é o bruxismo, e às vezes nem se percebe, nem dá conta. E com o passar do tempo, há um desgaste muito grande, acentuado e importante, até causa de dentes naturais, por causa do bruxismo. Sendo assim, se é possível perder os dentes, também sim é possível perder os implantes. Mas para isso existem algumas saídas, né? Uma delas é o uso da placa de bruxismo, que ela é muito recomendada, tanto sobre dentes naturais como sobre implante, próteses dentárias, protocolos, carga imediata. Ele é muito bem recomendado. E ó, bastante cuidado, o bruxismo pode levar a trinca de dentes, trinca de raízes, retração gengival, hipersensibilidade e, como eu já disse, perda de implante. Então, agenda uma avaliação com a gente, nós vamos te ajudar a solucionar o seu problema. Estamos te aguardando.